Aí, meus amados, trocar o ventilador interno do Versa, entendeu? Tira a capinha de proteção do volante, 2 parafusos 12, baixa a barra, ventilador tá ali, tira o parafusinho dele, solta a tomada, puxa e bota o ventilador novo. Descomplicando aqui com o amado. Tamo junto. Não tem dor de cabeça, hein? Não precisa desmontar painel.